gente. Eu ouvi lá do outro lado a resposta. Seja bem-vindo ao programa de louvor e adoração. E claro, né, como sempre, nós estamos aqui, todas as bandas que passam aqui durante a semana, para fazer você louvar a Deus, para alegrar aí um tempinho, né, com Deus, louvando a Deus, porque a alegria do Senhor é a nossa força, ok? Seja bem-vindo então no programa. E se você já fica já com as anteninhas ligadas, que vai sair um CD especial. Prepara-se aí que você vai ver nas notícias mais e mais detalhes, mas vai ser um CD especial aqui do Louvor com várias bandas, e você fique atento que você também pode ter depois para ouvir durante o dia. É isso que é bom para você estar conectado com Deus, ok? Então vamos louvar o Senhor, porque Ele é mesmo bom, não é? Ele é maravilhoso. Então vamos lá, com as palmas. Senhor, quão majestoso em toda a terra teu nome. Senhor, quão majestoso em toda a terra teu nome. Senhor, quão majestoso em toda a terra teu nome. Senhor, quão majestoso em toda a terra teu nome. Senhor, Senhor, quão majestoso, Senhor, te louvarei, Senhor, ressaltarei teu nome, príncipe da paz e rei, Senhor, rei poderoso. Ó, exaltai, ó, rei, exaltai, Senhor, pois ele é digno de louvor. Ó, exaltai, Senhor, pois ele é digno de louvor. Hosana, Hosana, Jesus é a rocha, Jesus é a rocha das salvas. Hosana, Hosana, Jesus é a rocha, Jesus é a rocha da salvação. E as palmas não param. Você pode dar um passinho para um lado, um passinho para o outro. Quem manda caloria nesses dias, meu irmão? Vai lá. Alegria do Senhor é a nossa força, não é? Hoje é tempo. Força. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita seu Espírito. Então é só cantar. Então é só cantar. A Cristo exaltar. Sua glória está enchendo. Mais uma vez, hoje é tempo, vai lá. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em nós agora habita seu Espírito. Então é só cantar, meu irmão. Então é só cantar. A Cristo exaltar. Sua glória está enchendo. Vai lá. No meio dos louvores, Deus habita. É seu prazer. É seu prazer cumprir o que nos diz. Então é só. Então é só cantar. A Cristo exaltar. Sua glória está enchendo este lugar. Vem louvar, meu irmão. Vem louvar.
parar não, meu irmão. Hoje mesmo é dia de você louvar a Deus bem forte. E as palmas. Tchá, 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 tchá. Força. Isso, mexe um pezinho, um pro outro lado. Isso, estica lá um braço, estica o outro, aqueceu. Vai lá, Hosana nas alturas. Hosana. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. Hosana. Hosana, Hosana, Hosana nas alturas. E saltamos, exaltamos teu nome, com coração de louvor. E exaltamos-te, Senhor, nosso Deus. Hosana nas alturas. Glória, glória. E Jesus Cristo é o Senhor. Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor de toda. Olha a pose. Jesus Cristo é o Senhor de tudo. É isso mesmo, filha. Senhor de toda. Olha lá. Jesus Cristo. Agora põe a Regiane, muito bem. Senhor de toda a terra. Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor de toda a terra. Há um só Deus, há um só Deus. Sobre as nações, sobre um só Senhor. Um só Senhor. Alegria sempre na sua casa, na sua família. Só no seu nome. A salvação. Jesus é. Senhor de toda a terra, Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor de toda. Quero vir lá em casa agora, na sua casa. Jesus Cristo, muito bem. Senhor de tudo, Senhor de toda. Todo mundo, Jesus Cristo é o Senhor de tudo, Senhor de toda. Bendito é o nome do Senhor. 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 Altíssimo. O nome do Senhor. O nome do Senhor. Uma forte flor. E os justos correm. E os justos correm. Por ela. Quem serão salvos? O nome do Senhor. Forte torre, correndo, e os justos correm por ela, e serão salvos. Oh, bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor, Altíssimo. Bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome, só Ele. Senhor, o Altíssimo, o Altíssimo, o Altíssimo, o Altíssimo. Aleluia. Estão bem aquecidos? Mas ainda tem mais uma. Porque a glória de Deus, meu irmão, transforma, traz alegria, traz saúde, traz paz. É isso que você deve fazer sempre. E nós vamos até vocês. Vem um pouquinho em frente assim, para enxergar. Isso. E as palmas. Tchau, tchau. Estás entronizado no meu.
meio deste louvor. No erguer das minhas mãos eu me rendo a ti, Senhor. Toda honra, toda glória eu dou a ti, pois tu és o Criador, aquele que ama a minha alma, o meu pastor. Sai do coração, é pra expressar o meu amor. Eu quero ter lugar aos teus pés, quero dizer quão lindo tu és, quero tocar em adoração com essa canção do coração. A paz, Deus traz alegria. Todo dia você deve louvar a Ele, porque Ele é muito bom. É ou não é bom? É bom. Ai, agora uma pequena pausa. Daqui a pouco já voltamos. Não, tô brincando, fica aí. Nós vamos agora falar, mudar para um outro assunto que é tão importante. Eu quero deixar aqui uma palavra ao seu coração. Nós sempre falamos sobre o amor de Deus. E essa área é importante, porque hoje estava a ouvir que o amor, né, ele é um combustível, ele faz parte de movimentar a fé. E se você não tiver o coração limpo, né, perdão, o próprio Deus, a Bíblia fala que Ele não ouve as nossas orações. Por isso é importante você perdoar, amar o próximo, mesmo que você fale assim, eu estou certo, eu tenho razão. Mas a Bíblia fala para você amar. E eu quero deixar esse versículo que diz assim, em 1 João 4:20 diz, se alguém diz, amo a Deus, mas odeia o irmão, é mentiroso. Pois ninguém pode amar a Deus, a quem não vê, se não amar o seu irmão, a que vê. Ou seja, a maior prova que está aqui, se você amar aquela pessoa que está no próximo, com certeza, o amar a Deus vai estar mesmo tudo certinho, nos lugares certos, nos devidos lugares. Meu irmão, perdoa sempre. Ama o seu próximo primeiro, né? E você vai ver que o amor de Deus vai se manifestar na sua vida. Quando você ama o próximo, perdoa, seja qual for a injustiça, qual for o problema, decida viver esse amor. E podemos fazer uma oração, pode ser? Coloca a mão no seu coração e diz assim, Senhor Deus, limpa o meu coração de toda mágoa, todo ressentimento. Eu decido perdoar. E eu peço também perdão, porque eu também falhei. Amém. Simples assim. Lembre sempre, né, todos os dias que você fez essa oração e você vai ver que as bênçãos de Deus já está vindo e ainda vai vir mais forte na sua vida, porque você é um vencedor. Amém. Eu te amo com amor do Senhor. Declare aí na sua casa, na sua família, eu te amo com amor. Eu te amo com amor. Posso ver em ti a glória do meu rei. Eu te amo com amor do Senhor. Mais uma vez, eu te amo. Eu te amo com amor do Senhor. Tá lá. Vocês são em família, dá aquele abraço. Eu te amo com amor do Senhor.
essa exortação: ame o seu irmão e você vai sempre vencer. Amém. E por quê? Continuando, você não se deixa mover por aquilo que você vê. Ah, pode ser que, sei lá, uma má notícia, uma carta, lá no trabalho, seja onde que for. Você não se preocupa. Você confia num Deus vivo que vai estar sempre te ajudando. Então, essa música é para você. Não te deixarás, meu irmão, se mover pelo que vê, pelo que sentes. Ouça bem. Não me deixarei mover pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Não importa, não importa o que a minha volta estiver acontecendo. Não me deixarei mover pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Eu andarei pela fé, pela palavra de Deus. Atemporais. Atemporais na vida que parecem difíceis de vencer. Que parecem difíceis de vencer. Agora olha a exortação. Mas põe os olhos em Jesus e confia. E confia nele, na palavra do seu poder. Não me deixarei e não me deixarei ver. Oh, pelo que eu vejo, pelo que eu sinto, pelo que eu sinto. Não importa o que a minha volta estiver acontecendo. Não me deixarei ver pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Eu andarei pela fé, pela palavra de Deus. Olha o que acontece. Gente virá pra te dizer, Liliane Regiane, desta tu não irás sair. Mas a nossa postura é essa. Mas continua a caminhar. Que Deus abriu o mar vermelho? Porque o mar vermelho vai se abrir. Não me deixarei mover pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Não importa o que a minha volta estiver acontecendo. Não me deixarei mover pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Eu andarei pela fé pela palavra de Deus. Mais uma vez. Gente virá pra te dizer. Agora dessa não vai escapar, não. Desta tu não irás sair. Mas continua a caminhar, meu irmão. Mas continua a caminhar. Porque o mar vermelho vai se abrir. Não me deixarei mover pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Não importa o que a minha volta estiver acontecendo. Não me deixarei mover pelo que eu vejo, pelo que eu sinto. Eu andarei pela fé, pela palavra de Deus. Eu andarei pela fé pela palavra de Deus. Eu andarei pela fé, pela palavra de Deus. Essa mesma exortação tem que andar sempre pela palavra de Deus. Por isso que a exortação, meu irmão, já fica aqui. Logo depois desse programa, tem a palavra de Deus dada pelo nosso apóstolo. E você vai ver que realmente quem manda é você. Hã? Através da palavra de Deus, você olha e fala: afinal sou eu que mando. Na circunstância, tá bem? Nas circunstâncias ali, nos principados, potestades, tá? É isso que você manda. Aí vem o filho: sou eu que mando? Aí vou mandar no meu pai. Tá errado. É isso mesmo, você manda nos principados, potestades e vem sempre. Amém. Vamos lá. E aqui um passozinho, um toquezinho. Como é que é mesmo, Liliana? Você tava fazendo um ensaio, como é que é? Vai lá. Mais uma vez. Quem manda é você.
serpentes, escorpiões, podemos quebrar todas as maldições, podemos libertar os cativos das prisões, podemos conquistar o quê? Muito mais nações. Oh, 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 oh. Quem manda é você. Jesus nos colocou em lugar de autoridade sobre todas as circunstâncias, principados e potestade. Deus nos deu poder e força para reinar. No nome de Jesus, você pode mandar. Oh, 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 oh. Quem manda é você. Oh, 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 oh. Quem manda é você. Assim, sou eu mesmo. É isso mesmo. Nos principados, circunstâncias, é você que deve mesmo assumir a autoridade. Claro, você sempre tem ali um pastor, não é? Tem ali um amigo, né, que vai à igreja e que vai te instruir da melhor forma. E eu convido você para estar na casa de Deus. E o melhor amigo que você possa ter, diz lá assim, é Jesus. É Ele. Ele nos não nos abandona. Pode estar no dia mal, no dia não mal, dia bem, Deus está sempre lá com você e Ele te ajuda a vencer, ok? Então, os dias sempre vai ficar bom com Ele. Por isso que Ele é o melhor caminho, ok? Tchau! Encontrei um grande amigo. Ele é filho de Deus Pai. O seu nome é Jesus Cristo. Nele a gente pode confiar, nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus. Nele a gente pode confiar, nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus. Somente em Jesus. Nele a gente pode confiar, nele a gente pode confiar. Encontrei um grande amigo. Ele é filho de Deus Pai. O seu nome é Jesus Cristo. E nele a gente pode confiar. E nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus. Ele é o melhor amigo que você possa ter. E nele a gente pode confiar. E nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus. Oh, Ele é maravilhoso. E nele a gente pode confiar. E nele a gente pode confiar. Jesus, Jesus, Jesus. Ele é o caminho, a verdade, a vida. E nele a gente pode confiar. E nele a gente pode confiar. Ele Jesus, morreu, Ele Jesus. Ressuscitou. E nele a gente pode confiar. E nele a gente pode confiar. Nele, você, eu podemos confiar. Sabe por quê? Porque Ele pagou um alto preço. Você é mais caro que um Cristiano Ronaldo, meu irmão. Hã? O sangue que Jesus derramou lá na cruz foi mesmo por sua causa. Por isso, o que você tem que fazer é acreditar, é entregar a sua vida a Ele. E você vai ver que com Ele, você é mais que vencedor. E agora nós vamos cantar essa canção, que diz, desde que conheci Jesus... Eu sempre quis ter essa experiência, desde que conheci Jesus. Porque, na verdade, eu nasci dentro da igreja. Mas umas pessoas que entraram bem depois, ou você que está agora a ouvir e não conhece esse Jesus, você vai ver que essa música diz, toda a minha vida mudou, Ele entrou dentro de mim. E mesmo que eu não nasci, né, mesmo que eu nasci na igreja, mas chegou uma fase na minha vida que Ele me transformou.
me livrou de coisas que eu agradeço a Ele sempre. Por isso eu quero dizer para você, você que está assistindo, não está aqui por acaso. É um convite. Deixa Jesus entrar na sua vida. Desde que conheci Jesus, toda a minha vida mudou. Ele entrou dentro de mim. Eu andava sem esperança, sem alegria de viver. Ele tomou conta da minha vida. Por isso eu louvo e o adoro com fervor. Com Ele ao meu lado, eu sei que sou mais que vencedor. Por isso eu louvo e o adoro com fervor. Com Ele ao meu lado, eu sei que sou mais que vencedor. Desde que conheci Jesus, sinto tão perto de mim, e só com Ele eu quero estar. Ele é o rei da minha vida, só com Ele eu quero andar. Ele governa e ilumina. Por isso eu louvo e eu adoro com fervor. Com Ele ao meu lado e eu sei que sou mais que vencedor. Ser em mim o amor. Se o amor, Ele me libertou. Ele me libertou e me salvou e fez nascer em mim o amor. Se o amor, por isso eu louvo e o adoro. Ao meu lado, e eu sei que sou mais. Por isso eu louvo, por isso eu louvo e eu adoro com fervor. Com Ele ao meu lado, e eu sei que sou mais que vencedor. É nesse mesmo espírito que você cantou, que nós cantamos aqui, uma gratidão daquilo que Jesus faz, daquilo que Ele ainda vai fazer. E não importa o que você de repente está a enfrentar. Você pode dizer assim, ah, mas eu não acredito, eu já tentei vários caminhos, já me disseram, já tentei. Mas eu tenho certeza, como diz a Bíblia, quem procura Deus, meu irmão, Deus está sempre ao dispor para ajudá-lo. E se você está aqui nesse canal a procurar Deus, uma resposta de Deus, tenha certeza que Ele ouviu a sua oração. Não importa os temporais da vida, importa que Ele está ao teu lado para te ajudar. O mar revolta as ondas querendo te afundar, mas Ele está de mão estendida para te agarrar. Nem sempre as coisas são aquilo que se vê. Tem cuidado, não te deixes enganar. As nuvens negras encobrindo a luz da vida, mas lá em cima o sol está sempre a brilhar. Não temas, tu não estás sozinho. Não temas, Ele está contigo. Não temas, Ele sempre abriu o caminho.
pois o teu melhor amigo é Jesus. Oh, e põe a tua fé em Jesus e confia nele. Sempre nele. Coloca a mão no seu coração e diz assim: ó Deus, eu confio no Senhor. Eu acredito que o Senhor sempre ouve as minhas orações. E eu me mantenho firme, pois eu acredito que eu tenho já a minha vitória. Somente Ele é grande, grande. O Senhor e muito digno de louvor. A cidade do nosso Deus, o lugar santo. Alegria de todo mundo. Grande é o Senhor. É o Senhor. Ajuda-nos contra o inimigo. A Ele nós nos rendemos. Jesus, bem ao teu nome queremos louvar. Senhor, te agradecemos pelo que por nós. Agradecemos pelo que por nós fizeste, e só no
esse mesmo espírito. Desliga de tudo que você está aí na sua casa, o que você vai fazer. Nós estamos a adorar a Deus. E adoração, para mim, é mesmo como confiança de que Deus, eu não preciso pedir mais a Deus. Eu vou louvar, que Ele vai trazer a minha vitória. Quando olho Tua santidade, contemplando a Tua bondade, quando tudo à minha volta é vago sem Tua luz, quando sinto Tua alegria, quando sinto a Tua alegria,
Deus, tu estás aqui. Diz isso, Deus está aí na sua casa. Deus está mesmo nesse lugar. Quando você louva, atrai a presença de Deus. Oh, só tu, ó Deus, é Senhor. Em toda a terra. Em toda a terra. E o Deus, e o Deus. Tu és tremendo.
poder do Senhor. Obrigado, Deus, por enviar o seu filho Jesus para morrer naquela cruz. Glória a Deus. Dá aquela respirada funda assim. E nós estamos a encerrar esse programa, mas a minha exortação, a nossa exortação, é que você fique mesmo para o programa Basta Crer, que é logo de seguida, né? Para você também se encher da palavra de Deus, dos testemunhos, para você aumentar a sua fé. Então eu vou me despedir. Senhor Deus, eu despeço dos nossos irmãos e eu declaro que eles continuam a ter vitórias, bênçãos nas suas vidas, porque eles colocam o Senhor em primeiro lugar e as demais coisas sempre são acrescentadas na vida deles, na nossa vida. Amém. Então essa é a exortação, é que você pode ali beber uma aguazinha, né? E logo de seguida você vem para cá para louvar a Deus ali com o time Curiacos, com o nosso apóstolo, com a Bispa Cristo e todos os convidados. Deus abençoe, até a próxima.